Fala aí galera, a Hayesh aqui usando pra vocês mais um vídeo de gameplay comentado. E o vídeo de hoje é novamente sobre Call of Duty Modern Warfare 3, o COD que ainda é o atual. Vocês sabem que a gente tá chegando perto aí da revelação do novo COD e tal, mas o lançamento é mais só pro final do ano, então temos ainda alguns meses de vida do Modern Warfare 3 e o foco hoje é falar um pouco sobre ele, principalmente sobre o trabalho da Sledgehammer em cima desse jogo. Porque eu tava refletindo um pouco sobre isso esse final de semana e eu cheguei a algumas conclusões que eu queria compartilhar com vocês, né? E eu acho que é importante eu introduzir o assunto já deixando bem claro, né, fazendo o famoso disclaimer que é óbvio que a gente sabe que Modern Warfare 3 não é, por exemplo, o COD dos sonhos, né? A gente tem a campanha muito ruim, né? Uma campanha curta, uma campanha que não faz jus ao nome que ele carrega, né, o Modern Warfare 3, e até a própria história que apresenta, e decisões, e etc, gameplay, ao que a gente espera, né, de um modo história de COD. Os zombies até começou muito bem, só que agora tá meia boca, né, foi meio que abandonado ao longo aí das temporadas. A Treyarch, que era quem tinha desenvolvido, já não tá mais envolvida por conta do COD desse ano, então as coisas estão devagar. E o jogo tem sim ainda muito aquele estigma, porque é real que ele poderia ter sido uma DLC paga do MW2, né, porque ele é feito em cima da base daquele jogo, ele reaproveita, de certa forma, os conteúdos de lá também, né? Já que você pode carregar tudo pra cá, o que não necessariamente é ruim, mas enfim, vocês entenderam a ideia. No entanto, eu acho que isso não pode apagar, não dá pra gente ignorar o trabalho que a Sledgehammer vem fazendo no aspecto de multiplayer bom para o Modern Warfare 3, o bom trabalho que ela vem fazendo. Porque se você ainda tem jogado, ou no mínimo acompanhado, né, as seasons e os lançamentos do Modern Warfare 3, dá para notar que a comunidade tem sido constantemente abastecida com conteúdos, coisa que não vinha rolando tanto nos últimos anos, né? Desde o lançamento principalmente do Warzone em 2019, a galera do multiplayer se sentia um pouco negligenciada, talvez, né? Com exceção, quem sabe, do Black Ops Cold War ali em 2020, que teve algumas DLCs um pouco, algumas seasons um pouco melhores para multiplayer. Todos os outros CODs recentes deixaram essa parte do game, que é tão importante para muita gente, meio de lado, né? E a Sledgehammer tem feito um ótimo trabalho com o lançamento das seasons e mid-seasons, né? Ela tem dividido bem os conteúdos. A gente teve agora a chegada, né, da mid-season do Modern Warfare 3, e eles sempre conseguem dar uma surpreendida aqui ou ali, né? E aí vale destacar que a Sledgehammer passou por alguns anos complicados dentro desse ciclo de desenvolvimento de COD, né? Porque, primeiro de tudo, eles foram realocados para fazer o Vanguard no meio do desenvolvimento do COD de 2020, né? Que era para ter sido deles, mas, enfim, rolou alguma coisa lá interna entre eles e a Raven. A Treyarch foi designada para o jogo e a Sledgehammer acabou ficando com o Vanguard para 2021. Então, isso aí certamente já deve ter atrapalhado um pouco os planos deles. Só que a grande bucha mesmo foi ter caído na mão deles o Modern Warfare 3, né? Do ano passado, que, segundo vazamentos aí, né, coisas da indústria dos insiders, foi feito em 16 meses, né? Os caras tiveram aí basicamente um ano e meio, menos de um ano e meio, para fazer o Modern Warfare 3, né? Isso talvez explique muito da estrutura por trás do jogo, né? De toda essa questão de ser meio que uma mega DLC do Modern Warfare 2 e inclusive trazer mapas remasterizados do Modern Warfare 2 original lá de 2009. Só que desde que o jogo lançou, na verdade até desde antes disso, eles têm ouvido muito a comunidade, eles têm trabalhado lado a lado com a comunidade, né? Depois de anos recentes tão traumáticos, em especial em CODs da Infinity Ward, onde a comunidade pedia coisas, né, queria mudanças, dava feedback, e a Infinity Ward batia o pé e não fazia muitas dessas mudanças, a gente parece estar tendo finalmente ali um ar de respiro, né? Então o MW3, como vocês já estão carecas de saber, ele volta a trazer aquela movimentação mais avançada, ele volta a trazer aquela gameplay mais fluida, com mais liberdade, menos punição por você fazer coisas específicas, né, dentro da gameplay. E as seasons têm vindo relativamente recheadas, então só a questão dos mapas, por exemplo, né, que foi um problema por muito tempo nesses últimos anos aí, nessa season de agora, na season 3 que a gente tá, foram 6 mapas novos pro multiplayer, né? Sendo 3 completamente novos, um é um remaster e outros 2 são retirados do Warzone, mas que ainda assim, não acho que seja ruim quando você tem uma quantidade grande de mapas novos também. Eu acho que fica uma mescla legal. O problema é quando você só tem 2 ou 3 mapas novos na season toda e todos eles são remasterizados ou retirados
do Warzone, né? Aí fica, passa muito aquela impressão de que os caras não estão realmente se dedicando para aquele projeto. Só que não para só em mapas, né? A gente está tendo vários modos de jogo novos ao longo das seasons, o que é padrão dentro do COD, mas a Sledgehammer tem tentado até algumas coisas mega diferentes, como foi recentemente com aquele modo de você ficar escalando, né, estilo Only Up e tal. Bem interessante, fez um certo sucesso na comunidade e abre portas para outras tentativas que eles possam fazer. Vale lembrar que foi a Sledgehammer, anos atrás, que introduziu pela primeira vez o Prop Hunt no COD, lá no COD WW2. Esse é um modo que não volta há um tempo, não sei exatamente por quê, porque a galera gostava bastante, mas quem sabe ele não apareça de novo aí até o final do ano. Mas eles também estão adicionando novos perks, novos coletes, chegaram a adicionar um novo killstreak também. Então isso são coisas que fazem o cara que joga direto e tal ter algo a mais pra desbloquear ali, pra testar, né? E aí ainda dentro dessa linha, tem eventos praticamente semanais, alguns mais simples, baseados apenas em jogar e ganhar XP, outros têm challenges envolvidas, mas sempre tem alguma coisa acontecendo no jogo com alguma recompensa, né? O grind que a Sledgehammer conseguiu colocar no jogo, né, que é ali basicamente um motivador para você ficar jogando, para você desbloquear algo, para você chegar em algo, é infinitamente superior ao que a gente vem tendo nos últimos anos, né? Porque uma das reclamações também constantes que a comunidade vem fazendo é que, como o COD agora adota esse sistema de prestígio sazonal, para quem joga muito e chega muito rápido no nível máximo toda a season, quando você chega nesse nível máximo, você meio que não tem mais tanto propósito, né? Parece que tudo que você tá fazendo no jogo é meio em vão, porque a XP que você ganha não vai pra lugar nenhum, você talvez já pegou todas as camuflagens secretas e não tem mais o que fazer. O MW3 oferece alternativas, graças a essas implementações que a Sledgehammer tem feito, pra esse pessoal. E isso também acaba contemplando, acaba beneficiando o cara mais casual também, que tem sempre alguma coisa nova pra ir atrás. Ele pode escolher o que interessa mais ele, né? Então tem sempre uma camuflagem nova chegando. O sistema de challenge diária e semanal, cara, foi uma coisa assim que eu acho que tem que se tornar permanente pra todo o resto do COD, né? Não é uma novidade, não é algo que a franquia nunca tinha feito antes, mas nunca tinha feito nesse nível de dedicação, estrutura e constância que a Sledgehammer tem feito, né? Porque eu consigo me recordar de outros momentos, né, digamos assim, na história da franquia, que a gente teve algo semelhante, mas que morria em determinado momento do jogo, sabe? Ou justamente não mantinha essa mesma frequência recorrente que a gente tem, de que toda semana vai ter ali um negócio novo pra você fazer, algo novo pra você desbloquear, e aí dentro disso entra o sistema das aftermarket parts, né? Que são basicamente kits que transformam a sua arma, e que tem ajudado também a deixar o jogo interessante para quem tá sempre ali, porque você tem quase sempre alguma nova arma barra attachment que muda muito a gameplay aparecendo, né? Então, por mais que isso às vezes desequilibre um pouco o jogo porque vem um pouco OP, acaba movimentando as pessoas, fazendo o jogo ser jogado às vezes até de maneira um pouco diferente, né? E eles estão, aliás, abraçando até as armas do MW2, né? Então, é bacana ver que eles não estão se prendendo apenas aos conteúdos que eles criaram. Eles também estão dando suporte, dando apoio para as armas do jogo anterior, que é da Infinity Ward. Então, assim, em termos de quantidade de atenção, conteúdo e constância, a Sledgehammer tá de parabéns com os lançamentos da Season 3. Eu acho que isso tem que ser destacado, porque são anos e anos, né, que a gente vem sempre reclamando e não sei o quê, e é difícil ter seasons agradáveis de multiplayer em sequência dentro da franquia. E a Sledgehammer vem entregando isso muito bem ao longo do MW3, pelo menos até agora. Eu acho, no entanto, que eles deixaram um pouco de lado os modos de grande escala, né, e eu sei que é onde tem menos players e, ok, eles parecem estar adotando muito essa política de, ok, vamos dedicar os recursos, vamos dedicar o nosso tempo aonde as pessoas gastam mais tempo. Tanto que, se você olha para os mapas, né, a maioria dos mapas que chega são o quê? São mapas pequenos, são mapas minúsculos por vezes, porque eu acho que eles olham lá nas estatísticas e falam, cara, é aqui onde a galera gasta mais tempo e aqui é onde a galera joga mais, então a gente vai lançar esse tipo de mapa. Parece claramente que a Sledgehammer quer aumentar a retenção do jogo, quer inflar os números do game, provavelmente até para mostrar para Activision e ganharem mais autonomia e autoridade lá dentro, e eles estão mirando onde eles acham que vai dar frutos para eles, né? E os modos de grande escala acabam ficando de lado dentro dessa estratégia toda. E aí, né, já aproveitando esse gancho que eu citei, as notícias recentes apontam
que o MW3 tem tido um maior engajamento que o MW2 na sua mesma época no passado, né? Mesmo tendo vendido muito menos, porque a gente sabe que Modern Warfare 2 foi um dos CODs que mais vendeu de todos os tempos. Ele bateu o recorde do Black Ops 2 de COD que mais rápido alcançou $1 bilhão, enquanto o MW3 sofreu demais, principalmente com as suas vendas iniciais, muito por conta, né, das questões da campanha e da parado de ser uma DLC e etc. Muita gente acabou não comprando ou deixando pra comprar muito depois. Então parece que tá dando certo. A Sledgehammer tá conseguindo fazer mais com muito menos, se é que vocês me entendem. E é interessante ver esse cenário, porque a Sledgehammer sempre foi, e eu acho que ainda é, vista como essa terceira desenvolvedora que tá ali mais pra dar tempo pra Treyarch e pra Infinity Ward fazerem os seus CODs, porque elas são as verdadeiras donas, digamos assim, da franquia e as que carregam mais a franquia nas costas, né? Mas a Sledgehammer, aos poucos, tá cavando ali bem o seu espaço e eu acho que ela vai sair com uma boa imagem desse Modern Warfare 3 pelo que ela vem fazendo. E, se o que os rumores mais recentes indicam é verdade, ela vai receber aí carta branca da Activision para fazer agora um COD com pelo menos 3 anos de desenvolvimento. E aí dizem que eles querem muito voltar para o futuro, fazer uma continuação de Advanced Warfare, não sei se vai acontecer ou não, mas seria no mínimo interessante, curioso aí, então vamos ficar de olho. E aí uma última coisa antes da gente fechar é que não dá para esquecer que no início do ano, se eu não me engano ali por fevereiro, a gente teve aquela onda de demissões, né, na indústria dos games como um todo e na Activision Blizzard, Microsoft no caso aí, não foi diferente, foram mais de 2 mil, se eu não me engano, funcionários demitidos e a Sledgehammer foi altamente afetada, a gente se lembra, eu falei sobre isso aqui no canal. E aí eu quero ver agora a partir da Season 4, que eu acho que era mais ou menos onde eles estavam, né, no desenvolvimento naquela época, o quanto que isso vai afetar, né, a partir da Season 4 agora, os conteúdos e tal, porque pode ser que a quarta, quinta, sexta Season venham mais fracas ou no mínimo mais problemáticas em termos de bugs, glitches e etc. do que as anteriores por conta, né, dessa grande demissão em massa que rolou na indústria e na empresa mais pro início do ano. A estimativa era justamente essa, que a partir da Season 3 Reloaded, Season 4, a gente pudesse começar a ver alguns problemas, por enquanto nada em específico. Eu sei que o Warzone tá com aquele bug de Reload e tal, mas aí é mais até a parte da Raven, então vamos ficar de olho. Mas eu queria fazer esse vídeo, registrar aqui, bater esse papo com vocês, porque eu realmente acho que a Sledgehammer merece sim o respeito, dada a situação que ela foi colocada e o que ela tem entregado com o MW3, principalmente pra galera de multiplayer, que eu acho que tava se sentindo um pouco abandonada ao longo aí dos últimos anos, fechado? Mas essa é apenas a minha opinião, você pode comentar abaixo o que você acha a respeito, se curtiu esse vídeo, quer deixar o seu like, se inscrever e ativar o sininho, e eu vou então ficando por aqui. Um abraço a todos, fiquem com Deus e até mais!